Olá, este é o Além da Curva seu podcast para acompanhar as melhores práticas nacionais e internacionais do mercado imobiliário. A cada episódio, um novo entrevistado compartilha sua experiência para encurtar sua curva de aprendizado. O além da curva é uma realização da Adit Brasil e da Met Academy. A Adit é uma entidade de atuação nacional nos segmentos de comunidades planejadas, loteamentos, desenvolvimento urbano, multipropriedade, timeshare e investimentos imobiliários, com foco em capacitação de mercado e a geração de negócios para novos associados. Acesse o site www.adit www.com.br e conheça nossos conteúdos, eventos, cursos e missões técnicas. A MET oferece serviços Advisory para empreendimentos imobiliários como bairros planejados, multipropriedade, loteamentos e complexos imobiliários turísticos. O Advisor é um conselheiro executivo que reduz a curva de aprendizagem de seus clientes através da sua experiência, repertório e rede de relacionamento. Ficou interessado? Acesse www.matx.com.br Este episódio tem o patrocínio da Miami Homes. Você que procura uma forma de proteger e ainda valorizar o seu patrimônio, invista em imóveis residenciais ou comerciais em um mercado forte e seguro, os Estados Unidos. Em Miami ou sul da Flórida, conte com a expertise da equipe de Cristiano Miami Homes e Coldwell Banker, uma das maiores imobiliárias do mundo, para ajudar você com seu melhor investimento. Acesse o Instagram, arroba Cristiano Miami Homes, para mais informações. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Felipe Cavalcante, mais uma vez aqui no podcast Além da Curva. Hoje eu estou aqui com minha amiga Kelly Durazo. A Kelly é advogada do mercado imobiliário, especializada em noteamentos. E a gente vai bater um papo muito interessante com ela sobre todas as mudanças que têm acontecido na legislação urbanística, imobiliária, registral. É tanta coisa, né, Kelly? Está acontecendo. É, é, acho que a maior parte do tempo de vocês tem que ser estudar, né? Seja muito bem-vindo. Olá, Felipe, tudo bem? Olá, pessoal. Obrigada, Felipe, mais uma vez pelo convite. É uma honra estar aqui conversando com você. É, e é isso aí, assim, tá difícil. Eu brinco quando eu estou comentando com o pessoal que a gente tem que é, ou estudar ou trabalhar, né? Porque é tanta coisa para estudar ultimamente, é tanta novidade, tá tudo tão rápido que realmente tá complicado para advogado, viu? Mas vamos que vamos, né? Eu me lembro que desde 2018 é, a gente tem visto uma série de mudanças, né, quer dizer, assim, no nosso setor e, e mudanças importantes, né. Assim, eu, eu, eu gosto de dizer assim que antigamente quando eu fazia meus empreendimentos eu sabia bem assim a, a, as, as leis, né, a forma como se faziam as coisas eram mais ou menos estabelecidas e mas eu tenho visto tanta mudança dos anos para cá que eu não me arrisco mais, assim, eu e não dá é. para você que não é advogado ficar ficar atualizado o tempo todo, tanta mudança. Então, eu queria muito bater um papo sobre isso, sabe, Kéria? Assim, a gente pode começar de duas maneiras, com as horas maiores mudanças ou com as horas mais recentes, impactantes. Vamos começar pela segunda aí? Vamos. É, bom, a gente teve, igual você falou, né a partir de 2018, várias mudanças, né começando pela, pelo distrato que foi em 2018, que veio regulamentando, e de lá para cá a gente teve várias alterações na Lei 6766, né? A mais recente é, teve uma em 2021 que foi muito importante, que criou a figura do loteador empreendedor. É, então, antes não existia na lei 6766 essa figura do loteador empreendedor. Então, é, no final de 2021, teve uma alteração da lei que introduziu a figura do loteador empreendedor no parágrafo 2A da 6766. E, recentemente, eu acho que a gente pode comentar uma alteração legislativa que tem algumas pessoas que ainda não sabem. É, que foi a eu vou ler aqui para vocês, que foi a introdução do parágrafo 3 da Lei 6766, é, ela foi introduzida pela lei 14620 de 2023 e o que que ela dispõe né? Ela dispõe o seguinte o caput do artigo 22 fala. Desde a data de registro do loteamento, passam a integrar o domínio do município, as vias e praças, espaços livres e áreas destinadas a edifícios públicos e outros equipamentos urbanos constantes do projeto. Bom, isso aqui não mudou nada, era como estava. Então, agora criou-se esse parágrafo terceiro. Olha só que interessante. Somente a partir da emissão do TVO, do Termo de Verificação e Execução de Obras. O município promoverá a individualização dos lotes no cadastro imobiliário municipal, em nome do adquirente ou compromissário comprador, é, no caso dos lotes comercializados, e em nome do proprietário da Gleba, no caso de lotes não comercializados. Né? Então, em poucas palavras, ele está condicionando a emissão do TVO à individualização dos lotes no cadastro municipal. Então, essa foi uma mudança e, recente. E qual é o impacto disso, assim, como é, como é que... É, explica para a turma aí que está ouvindo a gente. Então, o impacto disso, até difícil a gente falar, porque está tá sendo uma incógnita, né? Essa alteração, ela veio no meio de 2023, né? A gente já está em 2024, no meio do ano. E a gente está vendo de tudo, Felipe. A ideia, qual foi a ideia, né? Vamos falar da ideia e vamos falar no que a gente tem. Né? É, a ideia foi então que é, os loteadores sabem disso, muita gente sofre com isso, né? porque uh, quando você registra um empreendimento, a partir do registro do empreendimento, há individualização dos lotes das matrículas, e com isso muitas prefeituras aproveitam esse, aproveitam esse momento para cobrar um valor muito maior do, do IPTU. Né? Então, isso que acontece na prática, tem várias discussões judiciais administrativas sobre isso. É, porque a ideia deles é que é, eles equiparam o valor desse IPTU a provavelmente um loteamento vizinho então a base de cálculo é, para cobrar o IPTU acaba sendo de um lote já entregue, de um loteamento já entregue com obras de infraestrutura concluída. É, a redação desse parágrafo terceiro ela veio é, na ideia de coibir isso né Então olha, só vai dar para individualizar o cadastro, então abrir o cadastro em nome, né, do ou do proprietário ou do, do compromissário comprador é, depois do TVO. só que uh, na prática a gente está vendo uh, algumas situações a primeira tem prefeituras que não aceitam isso porque elas é, elas criaram um entendimento que é, isso só se aplica para empreendimento popular por quê porque a lei 14620 ela alterou a lei da minha casa minha vida né da antiga então é, eles entenderam que como ela foi criada na mesma lei, só aplica para o loteamento popular, ou seja, é uma interpretação conveniente da prefeitura. É, outras prefeituras uh, entendem tem prefeitura já dizendo que como a lei é ordinária, ou seja, ela é uma lei ordinária, ela não pode sobrepor a competência constitucional da, da, da prefeitura. Então é como que pode numa lei na lei 6766 falar que então, é, eles têm a, a capacidade de falar quando que eu não abro o cadastro imobiliário, sendo que é uma competência municipal que está na, na Constituição Federal, né? É, então assim a, a, é uma confusão, né? Eu te falar de maneira objetiva, como está sendo isso na prática, eu não tenho uma resposta direta. O que eu tenho é um alerta, né? Para a gente é, divulgar, saber se alguém teve um caso bem sucedido, é, porque a gente sabe que é um problema. Que aí é, atinge os loteadores há muitos anos. Né? A gente tem diversas ações judiciais para discutir exatamente isso, porque quando você registra um loteamento, não é possível que do dia para a noite, sei lá, é, o loteamento, o, o IPTU da Gleba custava 500 mil passe, o IPTU dos lotes ainda não vendidos, por exemplo, a custar 3 milhões. Né? Então é um alerta primeiro para que a gente é, veja essa questão de maneira anterior né não deixe para ver é, só no, no momento do registro Felipe porque a gente sabe que tem várias prefeituras que dão prazo de carência para cobrar o IPTU então por exemplo Campinas é, tem prazo, deu um prazo de carência para um loteador de quatro anos esperando as obras de infraestrutura né Então poxa olha que maravilha você vai registrar um empreendimento você conversa na prefeitura e de repente você vai conseguir então uma carência de quatro anos para que o seu IPTU dos lotes não seja cobrado. Né? mas é, e tem outros exemplos, tá? Não só a Campinas, tem várias cidades aí que a gente consegue consegue essa isenção, mas assim, na prática, é, quem, quem é, ficou feliz com esse dispositivo foi os consumidores, né? Porque é, a gente tem uma discussão: qual o momento de se cobrar o IPTU desse consumidor? É o momento que eu vendo o lote, que ele tomou a posse precária. Que em tese ele já pode visitar, já pode fazer o projeto dele, já pode fazer diversas coisas, né? É, ou é o um momento que ele de fato está morando? Então tem uma discussão no judiciário. Então, o que que os consumeristas entenderam com esse dispositivo? Olha, só vai poder individualizar em nome do consumidor a hora que tiver tudo pronto, a hora que tiver o TVO, né? É, mas para o loteador, por outro lado, ficou uma confusão também, porque se você parar e pensar que você vai fazer uma operação de securitização de carteira, que você vai ter que individualizar essa matrícula por óbvio, e também a, a inscrição municipal para gravar a é, alienação fiduciária, eu não vou ter base de cálculo. Então assim é, foi tanta, é tanta polêmica né, envolvendo esse assunto que é difícil, tem que analisar o caso concreto e ver que caminho você quer seguir, o que você quer proteger, porque tem tantos lados para a gente proteger que tem que ver, né? Kelly, okay, explica melhor o que é esse, esse, essa figura do loteador empreendedor. O loteador empreendedor é o loteador que a gente conhece, que a gente conhece há tantos anos, né? Só que ele não existia juridicamente. É, enquanto na lei de incorporação imobiliária sempre existiu a figura do loteador do incorporador, que a lei é de 1964. Não existia na lei 6766 a figura do loteador. Essa figura nasceu em 2021. Na lei, né? Então, muito embora a gente tenha contratos de loteamento, contratos de parceria, né? Onde a gente tem a figura do terrenista e do loteador, juridicamente ela só surgiu na lei em 2021, que foi introduzido o artigo 2A na lei. Então, então, até então, assim, era uma relação obrigacional que eu não conseguia dar a existência dela na matrícula do imóvel. Hoje, então, esse loteador já existe, né? Então, eu passei por eu vivenciei problemas, por exemplo, de a loteadora fez o um empreendimento, mas era uma relação obrigacional, porque eu não conseguia averbar isso na matrícula, porque não tinha previsão legal, então o cartório não averbava. No final do loteamento, né, que vai acabando o dinheiro da carteira, o dono do terreno começou a receber a parcela direta do cliente, dos clientes. Né, agindo de má fé, mandou cartinha para os clientes para receber direto, e essa loteadora ficou a ver navios, teve que ir atrás na justiça, aquela confusão. Hoje isso não vai mais acontecer se você averbar o contrato na matrícula, mostrar que você existe, fica tudo mais fácil né para você ir atrás aí dos seus direitos, dos seus créditos. Então, foi um ganho para o mercado de loteamentos e de comunidades. Eu vou puxando aqui os assuntos, tá? Se tiver alguma coisa que você queira acrescentar depois você fala, mas eu, eu, ultimamente ah, a, a grande polêmica que eu tenho visto é a alienação fiduciária, né? E o CNJ deu uma me tô... mexida braba nisso, né? Me Nossa. explica aí o que foi que aconteceu. Ah, é. Então, mais um tiro no Conta pé. Conta a história, assim, vou qual é a história, a história. Vou contar a história. A história é o seguinte, é, ainda bem que a gente tem tempo, porque a história é grande, mas <laughs> vou, vamos lá. É, há uns, eu não vou lembrar a data, mas há uns cinco ou seis anos atrás, né, é, teve um provimento de Minas, o provimento do Tribunal de Justiça de Minas. É, ele editou esse provimento, que eu não me lembro o número, falando que a alienação fiduciária por um instrumento particular só valeria para SFI ou SFH. Só que veja bem, é, esse provimento é, do Tribunal de Minas é, um, é uma norma infralegal ela não pode contrariar uma lei federal. O artigo 38 da lei federal 9.514, ele fala que todos os instrumentos é, previstos na lei, né, na, na lei 9.514, que é a lei de alienação fiduciária, pode ser feito tanto por um instrumento público ou por um instrumento particular com força de escritura pública. Então, o próprio artigo 38 não trouxe restrição de uso para ninguém, tanto... Que existem várias decisões do STJ falando que o particular pode sim usar alienação fiduciária com instrumento particular. Ok. Então, só que o provimento de Minas contrariou a lei. E aí uma empresa de Minas entrou com um processo, um processo de controle administrativo no CNJ, há uns seis anos atrás, falando: olha, o, o Tribunal de Minas excedeu a competência dele, né? E está regulamentando e está restringindo uma lei federal. Não pode, né? E aí no início do processo estava indo super bem, já estavam três votos a um a favor da alienação fiduciária, né, por um instrumento particular para todo mundo. É... Inclusive a gente tinha feito uma pesquisa, o Brasil inteiro estava aceitando a alienação fiduciária por um instrumento particular, com exceção de quatro estados, que era Piauí, Bahia, acho que Paraíba e mais um. E aí do nada o processo parou, dois anos, trocaram a relatoria do processo, Anular um julgamento anterior, e agora foi decidido, no primeiro momento, esse caso de Minas, onde o ministro Salomão decidiu é, que eles tinham competência, sim, para deliberar sobre a lei. Eles entenderam que, é, muito embora né, eles estejam contrariando uma lei federal, eles entenderam que o, que, o, que o provimento do Tribunal de Justiça poderia, sim, falar o que o cartório poderia ou não aceitar, que, na minha visão, é um absurdo, né? E para piorar a situação, é, então, só que isso só valia para Minas, que era o objeto do, daquele processo. Né? Só que aí o, o Colégio Notarial é, do Brasil entrou com um pedido para que isso se tornasse é, uniforme, né? e, e, e nesse julgamento anterior, o ministro Salomão falou que não iria deliberar né, de maneira é, nacional, que cada estado deveria avaliar as suas, as suas bases aí, normativas. Mas aí ele mudou de ideia e aí teve um pedido do CNB para que fosse é, regulado de maneira nacional e foi regulado e ele deu aí provimento contrariando a própria decisão anterior dele e falando então né que alienação fiduciária para um instrumento particular só vale para SFI e SFH e, recente, e hoje a gente teve a, a, os órgãos de classe A ELO, o Secov e a Brahim, que pediu reconsideração dessa decisão dele, que foi uma decisão monocrática. tá? É, a gente a, Eles pediram para que fosse para o plenário né, do CNJ, e a decisão de hoje foi que não vai para o plenário, porque é uma decisão monocrática e com fundamento que é uma decisão abstrata a interpretação do corregedor geral. Então ela não vai para o plenário do CNJ. Houve entendimento que não há cabimento. E agora a gente, os órgãos vão tentar então enviar isso para STF de alguma maneira, né? Estão estudando aí o que fazer. É, mas é um sou advogado, né? Eu não sou advogado, mas eu, eu não entendo uma coisa assim. Eu, como leigo, eu queria entender qual é o papel do CNJ nisso, assim, porque, porque eu, é, é, o por que ele está tomando a decisão é que então. o, o STJ então, já tomou detalhinha. Então, né, é, Felipe, é difícil a gente... É um país que a gente está vendo o que está acontecendo com o ativismo judicial, né? É, não só do, do CNJ, digamos assim, como do STF, como tudo que a gente está vendo, né? Eles estão extrapolando a capacidade deles, a competência deles, isso está muito claro, né? É, então, você vê, essa lei é de 97, né? A gente está em 2024, não, na minha opinião, na minha modesta opinião, né, pode ser que eu esteja bem errada, mas eu não, eu não acho que eu estou, é, é, como é que pode um órgão é, uma, é, que tem competência de regulamentar a atividade dos cartórios, tudo bem, ele, ele tem como competência at, é, é, regulamentar as atividades do cartório, ele vem então e fala para os cartórios que só vai aceitar é, alienação de, por exemplo, loteadora se for para um instrumento público. Então, na minha visão, na visão de todas as entidades de classe aí que estão é, entraram com esse recurso, a competência dele está totalmente extrapolada e pior. Né? Houve um pedido agora que fosse para o plenário do, do CNJ, porque foi uma decisão monocrática dele. Né? Então, um único ministro alterou a aplicação de uma lei que está vigente há mais de 25 anos por uma decisão dele. Como é que pode uma decisão dessa tão importante? que está prejudicando, que vai passar a prejudicar é, toda a operação né, da, da, da vida aí, né, dos loteadores, enfim, é, ser decidida por um único, um único homem, né? então o que ele fez foi modular os efeitos, na verdade ele, ele regulamentou aí que ele vai aceitar, vai ser aceito o contrato assinado até 11 de, 11 de maio, se não me engano, deixa eu abrir aqui, mas é isso Felipe, é o Brasil que a gente vive hoje, não tem um... Muita qual é, qual é a, Quais são os impactos é, para loteadores, para clientes, é, para cartórios, ou seja, é, no final, quais são os interesses é, envolvidos nisso e quais são os impactos? Então, o loteador que está ouvindo você, que não está muito por dentro dessa história toda, e que talvez ele nem trabalhe com alienação fiduciária e não, não esteja tão preocupado no curto prazo. Sim. Então, para aqueles que não trabalham com alienação fiduciária, ok, vai continuar tudo igual, porque muito provavelmente a venda dele, dele se dê por compromisso de compra e venda, é normal que está previsto na 6766, né? Agora, é, grande parte das empresas trabalham sim com alienação fiduciária pela, pela, pela segurança que ela, que ela dá, né? É, e por que segurança? Porque é, quando a pessoa não paga o lote, é, ela é notificada, ela é colocado em mora e esse lote é enviado então a leilão, se ninguém arremata o imóvel, esse imóvel volta para a loteadora é, e por consequência disso ela não é obrigada a devolver né, os valores se não tiver arrematante, então ela pega o imóvel de volta. Então é, foi decidido ultimamente o que, que prevalece, né, se é o Código de Defesa do Consumidor ou a alienação fiduciária e decidiu-se o STF que Prevalece a alienação fiduciária. Então, é um instrumento muito mais seguro, porque a gente está falando do quê? Da garantia do próprio imóvel para recebimento desse valor. Ou seja, não pagou o lote, ou recupero o próprio lote, né? Se ele for levado a leilão. Agora, é, quando a gente fala em compromisso de compra e venda, a gente tem aquele problema de é, a, a pessoa vai distratar a compra daquele imóvel e o percentual de devolução está muito alto, porque o judiciário, mais uma vez, é, não está é, respeitando a lei do distrato, aquele percentual que está na lei. então se você pensar em loteamento eles deveriam aplicar uma multa de até 10% do valor do contrato, é, teria fruição né é, tudo isso seria é, cláusula penal pela desistência do negócio, pela rescisão, mas também não está sendo aplicado pelo judiciário. Então o judiciário está modulando aí, está aplicando o que ele entende razoável, que é uma multa de 10 a 20% do valor pago. Então, voltando à sua pergunta inicial, né? Qual é o impacto disso? A gente tinha, a gente tem várias operações de alienação fiduciária em andamento de lotes já comercializados, é, que essa pessoa do dia para noite vai ter que mudar o instrumento dela ou vai ter que achar um jeito de colocar na conta dela. Os custos de se fazer uma escritura pública, porque não é que a alienação fiduciária não é mais permitida, ela é permitida sim, mas agora o loteador vai ter que fazer uma escritura pública, tá? Eu conversei desde que saiu esse provimento com mais de 10 loteadores e eles estão de cabelo em pé, porque isso não cabe na conta, não cabe, né? Já é muito difícil fazer alienação fiduciária, porque tem custo de TBI, tem custo. Todos os custos que a gente sabe, que era uma média de 5%, né? o custo de imposto, o custo de registro, já era alto. E agora surgiu uma conta do nada, né? Então, assim, a insegurança jurídica é um fator assim muito nessa escala que a gente está vendo, que assusta os investidores, porque como é que pode, do dia para a noite, uma lei que estava vigente há mais de 25 anos. Você fala para um loteador que o loteamento dele já está sendo vendido inteiro com alienação fiduciária, que ele vai ter que mudar o instrumento dele. Não ou, senão, ou senão, ele vai ter que colocar na conta dele uma, uma conta que ele não fez na viabilidade econômica dele, né? Então, o impacto okay, é muito e, grande, e, Felipe. E, então, esse foi o motivo dos, dos cartórios terem se mobilizado para poder ser por a escritura Os cartórios nota de notas, né? Você fala. Não, é porque você falou que, que o colégio de... de de ah, nós, nós é, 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 pediu para ser nacional etc e tal é, qual é o interesse deles no final fin financeiro né financeiro eu acho que eles tiveram uma, uma, uma queda de eu imagino tá não estou falando por nenhum cartório eu imagino que eles tiveram uma queda de arrecadação por conta desse movimento das assinaturas digitais né que hoje a gente não precisa é, mais por exemplo se eu for dar entrada num contrato no cartório de imóveis se eu tiver uma assinatura assinada né, com certificado digital do ICP Brasil, eu não preciso reconhecer firma. Então, é, contratos eletrônicos assinados com o ICP Brasil, se for para o cartório de imóveis, ainda é preciso a assinatura do, IC, é, do, do certificado digital. Eu imagino que foi uma queda de arrecadação muito grande para eles, só que essa discussão não é de agora, viu, Felipe? Vários anos. É, é, houve a tentativa aí de alguns projetos de lei de mudar a lei para incluir isso então assim não não é novo não é uma discussão nova mas com certeza o interesse sempre foi financeiro né agora vamos falar você já tocou dois assuntos interessantes para a gente abordar aqui que é distratos e, e assinaturas eletrônicas toda essa parte de de, de e de tecnologia né vamos falar de distrato distrato foi muito comemorado boa parte das <laughs> empresas brasileiras naquela crise da Dilma é, se, as que não quebraram ficaram próximas por causa da, da, dessa questão de distrato entre outros fatores, né? é, e foi muito celebrado. Né? Como é que está isso? Então, se o judiciário, de maneira geral, não tem respeitado, ou, ou são casos pontuais, e, e qual é, quais são os argumentos? É, e é coisa assim, eu como leigo, né, fica tão difícil de entender uma coisa que está na lei, está escrito e o juiz não aplica. Exatamente, é o famoso ativismo judicial. Né? A gente está falando de uma lei que foi estudado, que fez, foi teve seu processo legislativo respeitado, enfim, e chega no judiciário. É, tem um artigo no Código Civil o 413 que ele fala que se a lei, se a cláusula penal for excessiva, o juiz pode é, de maneira proporcional tentar regular essa, essa cláusula penal. É, então, quando uma, então eu compro um lote seu, Felipe, pago 50 mil, meu contrato vale 350 mil Paguei cinco, Não, não vou nem falar 50 mil, 50 mil é muito. Eu vou falar um sujeito que pagou 20 mil reais, tá? Ele vai lá não quer mais. Ah, por que, que ele não quer mais? Qualquer um pode destratar. Então a gente está num momento que hoje em dia você não precisa mais justificar o porquê você vai destratar, né? Apesar da lei 6766 falar que esse compromisso de compra e venda ele é irretratável, irrevogável ninguém respeita isso, né, então ele vai lá, ele destrata sem justificativa nenhuma, tá, é, e o judiciário e aquela cláusula penal que hoje está prevista, né, uma multa de até 10% do valor do contrato, o judiciário olha ele fala assim, poxa, ele pagou 20 mil, se eu aplicar é, 10% de 350 mil, por exemplo, vamos pegar 500 mil lote, vai para ficar mais fácil, 10% é 50 mil, ele vai perder tudo, então, deixa, eu vou aplicar uma multa de 10% do que ele pagou. Então, quanto que vai dar essa multa? R$ mil reais. Né? Então, o que, que uma empresa com uma rescisão de contrato consegue é, reverter com R$ mil reais? Nada, nem o marketing dela ela vai conseguir pagar. né? Então você está perguntando Isso está tá se sendo tá pontual, regra ou exceção? Na minha opinião, regra, é regra. Por quê? Porque quando eu fiz um estudo de jurimetria, eu e o Olivar, a gente fez um estudo de jurimetria algum tempo atrás, é, eu tinha chegado à conclusão que, para loteamento, tá, incorporação é bem melhor o cenário, porque as regras são outras, mas para loteamento, aqui em São Paulo, só a Primeira Câmara, a Sexta Câmara e a Nona Câmara estavam aceitando aplicar a lei, e não eram todos os juízes da mesma Câmara, não era unânime, tá? Então, na primeira era o Loureiro, que hoje é o nosso corregedor geral e ele sim tem um entendimento né, de uma visão mais equilibrada dessa relação contratual, então ele aplicava, inclusive um caso dele, ele deu o exemplo na, na decisão dele, no acórdão dele, que é maravilhoso, ele fala, como que eu vou, é, eu vou sujeitar a loteadora a uma multa de 200 reais, porque o cara tinha pago 2 mil reais, então se ele aplicasse é, o que o juiz de primeira instância tinha feito, que era 10% do valor pago, o loteador ia receber 200 reais, e aí foi para o tribunal em segunda instância e ele reverteu, né? E ele aplicou então o que estava no contrato. É, mas, na minha opinião, é, não é pontual, é mais regra do que exceção. É, eu acho difícil uh, ter uma mudança nesse entendimento, e mais uma vez o lojador fica numa posição muito ruim, né? Muito é ruim. Eu perguntar se, se não tem algo a ser feito, as entidades de classe, Bradinha, Elo, elas Sim. estão se mobilizando de alguma não. maneira, né? que assim é um movimento de formiga né Felipe a gente está se mobilizando a gente já estudou várias coisas que a gente poderia fazer e é um movimento de formiga né se a gente, se essas entidades de classe tivessem condição a gente teria que fazer um congresso em algum lugar bem especial e levar todos os juízes para explica explicar para eles né porque quando a gente convida esses juízes para vir numa palestra da OAB que eu mesma convidei para a gente poder é, demonstrar o outro lado né então não há muito interesse, recentemente a ELO fez a ELO junto com o Secov, eu não lembro mais quem, a gente fez um evento do Estadão é, e foi convidado também os desembargadores, até a ministra do STJ para participar, até para ter um esclarecimento, até para a gente entender, até para a gente explicar. Né? Acho que a atividade de incorporação e loteamento é a segunda que mais emprega no país. Né? Tem que ouvir o outro lado, né? então assim, ninguém compareceu, então... É, é complicado, né? A gente expor se ninguém quer ouvir, né? Então eu não sei, é interessante, tá expor, né? Que no mais... resto do mundo todo é, isso não existe. A pessoa compra um apartamento, compra um imóvel e, e você não pode existir. Inclusive no Brasil, se você compra de um banco, você não pode existir, você perde tudo, né? Mas se for do, do, do empresário, então, não, é... então não é assim, ó. Se você compra de um banco, ele vai estar tá com alienação fiduciária, quero o que a gente fazia até outro dia, porque podia por um instrumento particular, né? Então, hoje, se ele quiser fazer, ele vai ter que fazer um instrumento público. Se, é, se ele estiver com alienação fiduciária, ele não vai poder devolver, realmente, porque você já transferiu a propriedade, é outro instituto, é a venda, é uma venda definitiva, não posso devolver o que eu já comprei, o que já é meu, né? Eu só tenho a garantia. Com a alienação fiduciária, a garantia do pagamento do saldo com a alienação fiduciária. Então, você está certo. Se eu compro de um banco hoje, eu não posso desistir. Agora, se eu assino um compromisso de compra e venda com esse loteador, eu posso desistir? Em tese, pelo contrato que é irrevogável e retratável, eu não deveria. Mas, ok, vai para o judiciário, eles decretam a rescisão e, pior, não aplicam a lei e ainda aplicam. É uma cláusula que não serve para muita coisa. Então eu te pergunto: aonde que eu posso devolver? né? Eu posso comprar um carro e devolver, Felipe? Eu posso comprar um carro ficar é. com ele um mês e devolver? Não. Loco eu posso mais. comprar uma roupa, ficar com um mês e devolver? Não. Por que, que um o loteamento é só com loteamento, entendeu? É loucura, é loucura Este episódio conta com o patrocínio Da Miami Homes Para proteger e valorizar seu patrimônio Invista em imóveis em Miami Ou Sul da Flórida A Cristiano Miami Homes E Coldwell Banker Uma das maiores imobiliárias do mundo Vão ajudar você com seu melhor investimento Acesse Arroba Cristiano Miami Homes Para mais informações e agora, vamos, vamos falar de, de coisa boa. O que é que teve de coisa boa? Por exemplo, todo essa, esse processo aí da pandemia, de digitalização... Não, mas... Ah, só deixa... Pera, só Oi. deixa eu dar um... Eu queria dar uma dica para os nossos queridos amigos que estão ouvindo, porque isso é um ponto que muita gente me, é, me pergunta e o pessoal está muito preocupado com a questão de usar de volta o CVC, né? Porque qual que é a orientação que eu dei para o pessoal? Eu falei, olha, se vocês não têm como colocar na conta... A conta da escritura pública no cartório de notas volta para o CVC, volta a vender com compromisso de compra e venda. Então, a gente tem alguns clientes que eu estou atualizando esse compromisso de compra e venda para voltar a vender com compromisso. Beleza. Então, assim, o primeiro problema, o distrato, que você já falou, né? E qual o segundo problema, Felipe? Todo mundo tem medo? Construção. Qual que é a dor de cabeça desses loteadores? Ah, tem uma casa construída e ele parou de pagar a prestação do lote. Como é que eu vou fazer? Ah, eu quero fazer a retomada desse imóvel, é, porque a gente, ah, no compromisso de compra e venda, a gente tem um procedimento de retomada administrativo também, que é o artigo 32 da 6766, né? É um procedimento bem parecido com, com a alienação fiduciária, é um procedimento extrajudicial que é feito no cartório de imóveis, e eu posso sim retomar, eu posso sim cancelar essa venda, é, com, com, de forma extrajudicial. Mas qual que é o problema e qual é o arrepio aí dos loteadores? Porque a pessoa constrói lá. E a partir do momento que ela constrói, se eu faço a rescisão desse contrato, o, ju o judiciário, mais uma vez, apesar de não estar né, no contrato e nem na lei falando que eu tenho que indenizar benfeitorias que não estão regularizadas, a gente sabe que na prática isso acontece. E aí, você vê um lote retomado com uma casa de 500 mil em cima, de um milhão em cima. Eu faço o que com isso, né? Então a dica, a saída que a gente está dando é executar, não é retomar, você, execu você executa a dívida desse cliente na Gimplen em juízo. E se ele não paga, você penhora a casa que está lá em cima para pagar a dívida, entendeu? Então, se ela for suficiente, você recebe alguma coisa. É, é, do lote você vai receber esse valor do lote e você não vai ter que indenizar a casa. Então essa é uma saída assim. A primeira dica é fica de olho se tem construção, acompanha, né? Fica, pede para alguém ficar passando uma vez por mês para ver se tem construção para não deixar chegar no nível de ter uma casa. Mas se tiver uma casa, faça isso, né? Execute, não, não, não retome porque se você retomar você vai ter que comprar a casa. Execute a dívida. Se ele não tiver dinheiro para pagar, a própria casa vai a leilão para pagar. Tá. Então, essa é uma dica de milhões de dólares. Então vamos lá, vamos agora para as coisas boas. O que, é que aconteceu de bom aí que no, no, está facilitando a vida da turma? Olha. Só aí, é... Explica para a turma o que é que tem acontecido de bom aí, passo para frente. Tá. É, o que aconteceu de bom é que, com a pandemia, né, a gente teve alguns provimentos do CNJ, eram os provimentos 94 e 95, que obrigaram os cartórios de imóveis a começar a trabalhar de forma eletrônica. Né? é muito embora na lei a gente já tinha previsão há muitos anos né, de, de operação de forma eletrônica de envio de matrícula eletrônica a gente sabe que foi na pandemia com esses provimentos obrigou então os cartórios a receber os documentos eletrônicos então isso facilitou muito a vida porque hoje por exemplo eu não faço nenhum é, lançamento eu não aconselho ninguém mais a fazer venda de lojas de forma física porque a gente sabe aí os empecilhos, os problemas que a gente tem. Né? Então, é, se a gente pensar em economia é, financeira mesmo, porque hoje a assinatura eletrônica é muito mais barata né, do que você pegar reconhecimento de firma de vários vários partíci partícipes do contrato. Então você vai lá, você pega a assinatura eletrônica de dois compradores, por exemplo, né? e, e essas loteadoras, elas, elas acabam financiando esse certificado digital até para Fazer fluir né, a assinatura digital e a gente tem hoje operadora de, de certificado que vende um certificado aí por 60 reais. Antigamente a gente não conseguia fazer pelo custo. Então, assim, hoje barateou muito, tá? E é uma ferramenta que não tem outro caminho senão esse, porque é ágil, é rápido, você circula o documento no e-mail, você não tem que ficar pegando via física ali em outro estado, não tem que ficar circulando, levando. É, para o cartório, você economiza a emissão de CO2, que é um problema hoje para a gente, e a gente não imprime papel, então pensando na questão ambiental é um, é um baita argumento. né E só tem que tomar o cuidado que ainda para o cartório de imóveis precisa do certificado ICP Brasil. Né? É, outro dia eu conversei com um amigo advogado, ele estava atendendo um cliente de Goiânia, ele assinou um monte de venda com alienação fiduciária pela DocSign. A DocSign vale? Não, não vale. Por quê? Porque é uma assinatura simples, né? assinatura para valer, valer no cartório de imóveis ainda é aquela assinatura com certificado ICP Brasil, aquele certificado que a gente compra, aquele certificado que tem o A1 ou o A3, né? O A1 é que a gente instala na máquina e o A3 é aquele que a gente... É, tem o Token, tá? Mas o CNJ, né? É, na lei, acho que foi na Lei 14.620 também, ele regulamentou, é, ele alterou a Lei 6015 e falou que é, serão aceitas não só as assinaturas qualificadas, como as avançadas também. E ele prometeu regulamentar essa matéria. Então a gente espera que aí em breve é, vão passar a ser aceitas no cartório de imóveis assinaturas que não sejam só do certificado ICP Brasil. Tá? Agora, é se eu estiver falando num contrato que eu vou vender para você, Felipe, o meu carro, por exemplo, eu posso assinar com pela DocSign, por exemplo, eu não preciso do ICP Brasil para ter validade, ele é válido entre as partes. Tá? Agora, se for por cartório de imóveis, porque está na lei 6.015, ainda precisa do certificado do ICP Brasil. Então, eu acho que todo o trânsito é de ali. documentos eletrônicos ajudou muito a nossa vida. Como é que é a prática da Vai Fazer um lançamento tem centenas de clientes num dia. Como é que isso tem funcionado na prática esse processo aí? Na prática, depende do lançamento, né? Você tem realmente centenas de clientes no dia, né? E você já faz tudo de forma eletrônica, você faz a proposta eletrônica. O certificado digital hoje você nem precisa. Antigamente você precisava que essa empresa certificadora estivesse no stand. Hoje em dia não precisa mais, qualquer um faz o seu certificado digital. Só mostrando a carteira de identidade ou de motorista, né? Então a pessoa já consegue fazer o certificado digital dela em questão de minutos. Esse certificado chega no e-mail dela ou no celular dela, ele abre, instala no, no celular ou no computador e já consegue assinar esse contrato digital. Ah, o problema que a gente percebeu é que às vezes a pessoa quer folhear o contrato. Então, o que eu sugiro é que deixe umas vias do contrato é, físico no estande para a pessoa poder ler na mão, sabe? É, mas a assinatura é digital, normal, né? É, só precisa de organização e uma boa internet. Isso precisa. né o que, que mais de bom aconteceu nesses últimos anos aí que, que, que facilitou a vida do, dos loteadores. Ô, oh, Felipe, eu tenho mais para falar o que aconteceu de ruim, não de bom. É, meu. De bom, deixa eu ver. Ah, de bom, acho que são as assinaturas mesmo digitais. Eu estou percebendo que realmente está tendo é, bastante legislação, né? É, ajudando. Inclusive, você sabia que a gente consegue transformar um contrato físico em documento eletrônico hoje? Eu consigo pegar um contrato que está assinado, é reconhecido firma, né? pega um contrato antigo com reconhecimento de firma, eu posso transformar esse contrato, eu posso digitalizar esse contrato e esse contrato, então, passa a valer de forma eletrônica, né? Então, por exemplo, é, eu quero executar uma garantia de alienação fiduciária, que a gente faz muito lá no escritório. É, ah, mas meu contrato é físico, Kelly. Ixi, aí você fala oh, e é ruim, a gente executa tudo de forma eletrônica pelo portal do NR, né? Do Operador Nacional de Registro Eletrônico. Então, a gente transforma esse contrato em eletrônico para poder Usar a ferramenta eletrônica do portal. Né? É, falando o que aconteceu de bom nos últimos anos, eu acho que foi o ONR. Né? É, a Arispe começou com tudo isso lá atrás, né? E agora foi incorporado tudo pelo ONR, que é o Operador Nacional de Registro Eletrônico. E assim tem muitas funcionalidades, muitas ferramentas online para a gente usar, seja de acesso de matrícula, visualização de matrícula, pesquisa de bens, muita gente não sabe, a gente consegue pesquisar, Felipe. É, com o CPF, e os imóveis que essa pessoa tem. Né? Isso chama pesquisa de bens. É, por enquanto não foi barrada né, pelo CNJ, mas aí está valendo. É, então a gente consegue pesquisar. Então, assim, está é, a passos curtos, digamos, essa operação do NR, eu acho que poderia estar tá mais evoluída, mas a gente também entende né, a, o problema de operacionalizar tudo isso. Né? Tem alguns cartórios que não, não eram muito, é, não, não tem faturamento. Razoável para instrumentalizar, então agora, é, há uns, acho que há dois anos atrás, o CNJ editou um provimento para que 0,8% da receita dos cartórios é, seja passada para que é, seja criado um fundo para que esses, esse fundo possa bancar os cartórios que são de deficitários, né? Porque muitos cartórios no Brasil são deficitários e não tinham dinheiro para então se tornar eletrônicos, né? E, então agora é, todos os cartórios já estão eletrônicos do Brasil inteiro. Eles não são todas as funcionalidades, mas é, por exemplo, é, a matrícula, todas as matrículas, o e-protocolo, tudo isso já funciona de forma eletrônica no Brasil inteiro. Então isso foi é, isso é um motivo de alegria para a gente que trabalha com isso, porque otimiza muito a nossa rotina. Mas ainda não, é todo, não são todas as ferramentas que estão disponíveis de forma online. Eu acho que é só o e-protocolo por enquanto no Brasil inteiro. né? Mas isso que aconteceu de bom, Felipe, mas aconteceu mais coisa ruim do que de boa. Deixa, deixa <laughs> Olha, eu perguntar outra coisa assim, ó, que, que, pode que chamou a atenção, que é, que é a questão do, da incorporação de casas né, no loteamento. E é, uhum. muita gente ainda não sabe disso. Né? Você pode explicar o que é essa incorporação, se é só de casas isoladas, se pode ser empreendimentos, é, uhum. é, se é só casa mesmo, se pode ser uhum. apartamento? Não, a lei fala em casa, né? Foi uma introdução também da lei, da lei de, de incorporação, que ela introduziu, salvo engano, no artigo 68, né? É, deixando em claro, então, que aquele loteador que vai fazer uma incorporação de casas num loteamento fica, então, é, qualificado aí como uma incorporação. né? Uma incorporação é, de casas fica regrado pela Lei 4.591, inclusive o benefício do RET. É, pode ser utilizado, já que ela está enquadrada na Lei nº é, e são a incorporação de casas mesmo, então você resolve fazer é, numa quadra do loteamento as casas, né, para você vender já com a casa em cima, que era um anseio de muitos loteadores, né? é, então veio aí regulamentar, é, e você apresenta então essa, esse projeto e fica aí beneficiário do RET eu acho que foi um avanço, né? Eu acho que outro avanço, outra oportunidade que a gente perdeu, enquanto falando enquanto loteador, foi regulamentar o RET para loteamento, né? Porque veio o patrimônio de afetação para loteamento numa dessas alterações legislativas. Então, hoje, a gente, a gente vê, né, na, na, na Lei 6766 a previsão legal de patrimônio de afetação para loteador. Só que veio de pé quebrado, porque não teve alteração da lei né, que fala do RET, que é a, que a lei. É, salvo engano a 10931, acho que está previsto na 10931 é, e então o loteador ele pode sim fazer o patrimônio de afetação, mas ele não tem o benefício do RET, então eu não estou vendo ninguém usar muito na prática isso. Né? É, mas é isso, a incorporação de casas é uma alteração legislativa que facilitou muito a vida de quem quer incorporar e fazer as casinhas em cima do lote e ter o benefício fiscal e reforma tributária, o que é que a gente pode esperar aí? Eu sei que ainda está tá no meio do processo, do jogo, né? Mas até agora, o que é que você tem visto? O que é que o, que é que o setor está lutando aí para evitar? Olha, assim, está muito embrionário, né? É, o que eu o que eu vi, o que eu tenho visto, é, como eu te falei, não tem muitas boas notícias, né? Porque primeiro o que eles querem tributar, eles querem tributar o imposto de transmissão é, colocando o fato gerador a assinatura do compromisso de compra e venda. Isso é um absurdo. Isso contraria qualquer legislação civil, porque porque o nosso código civil ele fala que a base, né, O fato gerador de um imposto de transmissão, por óbvio, é a transmissão definitiva da propriedade, né? E aí os anseios arrecadatórios municipais né, sugeriram então que a base de cálculo, que o fato gerador, seja a assinatura do compromisso de compra e venda. É um absurdo jurídico isso, né? É, então você está me falando, então eu, é, seria como uma pessoa vai comprar um imóvel, ela pagou 15 mil reais, um compromisso de compra e venda é, de sinal, ela vai pagar o resto em 100 meses, mas eles querem que o valor do contrato seja tributado o compromisso, então é um absurdo, né? Um absurdo. É, mas você sabe que já tem prefeitura que faz isso, né? Campinas já faz isso. É, ela coloca lá que, a, que o fato gerador é a assinatura do compromisso de compra e venda. Um absurdo. É loucura. Se você é, entra é, com é. de segurança, você derruba isso, mas é, ainda está na lei municipal, né? E o que me preocupa, sabe, Felipe, é que eu vejo tanto ativismo também. Não vou falar só do judiciário, não, não vou falar ativismo. Vou falar assim, é tanta veemência, né, do, do, do Ministério Público para combater, né, os loteadores que fazem alguma coisa de repente é, irregular, enfim, contrária à lei. E, e você não vê o Ministério Público com essa força para combater essas leis inconstitucionais, né? É, isso também são duas medidas que assustam um pouco, né? Mas... É, é a gente se defendendo o tempo todo, né, Kelly? Só, só... Então, né? A é, atividade de loteador no Brasil é quase uma atividade heróica, né? Porque... <laughs> É, o Ministério Público e assim aí você o Ministério Público entrando com uma ação a chance dele conseguir uma liminar para travar seu empreendimento é muito grande né e a outra você me perguntou da reforma a outra eu tô falando muito rápido não, que eu... tá ótimo, né? não então tá ótimo então e a outra a outra coisa também que eu já vi e já não gostei é porque a gente tem uma discussão também no Judiciário de anos né que inclusive foi decidida recentemente pelo STJ é, que, o, que o, a municipalidade não pode através de decreto é, elevar o valor é, da base de cálculo do ITBI né? não pode então aqui em São Paulo a gente tem o tal do VVR valor venal de referência E como que foi constituído o VVR né? a prefeitura através de decreto ela falou olha vai ter um órgão aqui interno que vai avaliar os imóveis e vai lançar o VVR. E aí, quando você vai fazer uma escritura pública é, no cartório de notas, o cartório ele não olha o valor da transação, quer dizer, ele olha o valor da transação e olha o VVR. O que for maior, ele emite a guia de TBI. E a informação nem é passada para o contribuinte. Né? Eu entendo o cartório, porque o cartório ele é fiscalizado, ele tem é, ele, a lei, a lei 8.000 e alguma coisa dos notários, ela responsabiliza os cartórios é, de fiscalização dos tributos. Então, como a lei... A lei municipal de cobrança do ITBI fala do VVR, né? O cartório tem que comparar o que vale mais, o que tá mais alto, o VVR ou o valor da transação. E ela já emite a guia do ITBI no valor mais alto. Então, por exemplo, se eu compro um imóvel por um milhão, mas o VVR tá um milhão e trezentos, o cartório já emite uma guia de ITBI sobre um milhão e 300. E o contribuinte que não é advogado nem sabe, né? Então, é, isso é errado, por quê? Porque o STJ já tinha várias decisões em São Paulo e no Brasil inteiro falando que era inconstitucional, mas aí é, o STJ veio, colocou uma pá de cal nesse assunto, e finalmente, então, a gente teve uma decisão nacional falando é um tema repetitivo, vale para o Brasil inteiro falando que não pode, que o VVR é inconstitucional. Pergunta, Felipe, se alguma lei foi alterada, se de lá para cá a, a municipalidade passou a cobrar sobre o valor da transação? Não, continua tudo igual, né? É, e na reforma tributária eles querem que isso faça valer, né? Já tem um texto falando que a municipalidade através de decreto Vai poder, então, regulamentar exatamente o que está acontecendo hoje na prática, né? Vai ter uma base legislativa municipal a ser criada, mas, pelo que tudo indica, eles vão querer deixar na mão aí do, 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 da própria municipalidade a base de cálculo de um imóvel. Então, eu peguei um imóvel outro dia, eu peguei um imóvel de um banco, que eles compraram o um imóvel por alguns milhões, o VVR estava assim, 25 milhões a mais, né? E aí a gente está entrando com, com repetição de indébito para cobrar de volta, mas o ideal é que a gente que se entre com mandado de segurança para não recolher imposto errado. É. É. Kelly e associações de moradores, né? Foi uma, uma foi muito celebrado também. Assim, a gente teve alguns passos para frente no sentido de dar mais, mais segurança aí, mas é, tem leis que pegam, leis que não pegam. No caso dela aí, como é que está essa situação? Está funcionando isso? Então, o que a gente teve foi a decisão do STF em relação ao tema, né, que é o tema 492 do STF, é, e nesse tema ele, ele, assim, não ajudou, nem piorou e nem ajudou, para mim, continuou um pouco na mesma, porque é, ele decidiu, então, que até o advento da lei 13.465, que criou o loteamento de acesso controlado, é, então as pessoas que não estavam, é, não, não tinham feito adesão à associação, é, ou não tivesse previsão municipal desse loteamento de acesso controlado, elas não poderiam ser compelidas a pagar né, a taxa associativa. E depois da Lei 13465, é, se a pessoa fizesse adesão à associação, ou se é, tivesse a previsão da existência dessa associação na matrícula do imóvel, então ela seria passível de cobrança. Por que, que eu falo que não ajudou nem piorou? É, porque na minha visão, os loteadores é, regulares, aqueles que fazem empreendimentos há muito tempo, eles sempre é, fizeram a adesão à associação, né? A gente tem adesão à associação, ou se não tinha previsão em contrato é, da existência da associação. É, e a gente tinha também uma decisão anterior do STJ que falava isso: que falava que se tinha previsão contratual, relação contratual, eu podia cobrar. Né? E, e depois da Lei 13465. É por óbvio, se está na lei, se está na própria criação do empreendimento, que o empreendimento vai ser de acesso controlado. Então, o STF confirmou que pode haver a cobrança. Né? Então, por que, que eu falo que não resolveu o problema? Porque continuar na mesma, porque já está na lei, né, já tem disposição, a gente não precisaria de uma decisão do STF para isso. É, e, e a gente está vendo muita gente agindo de má fé muita gente que estava é, associada tacitamente há muitos anos é, pedindo a desassociação então eu tive um caso prático de uma pessoa que foi presidente de uma associação de moradores ela pediu a desassociação e aí o juiz não deu o juiz falou não está agindo de má fé se você foi presidente um dia você concordou com essa associação né então é, talvez isso tenha valido para aqueles é, aquelas ruas sabe aquelas ruas de acesso controlado sim que não tem nenhum tipo de organização, tem muito, tem muito, é que se você não vê um tipo de organização, tal, que um quer, outro não quer, talvez tenha ajudado para isso, mas eu, eu imagino que para os loteadores antigos é, não impactou muito, porque pelo menos os que eu atendo sempre fizeram adesão, sempre tinham previsão contratual, e para os empreendimentos novos, só tem que tomar cuidado porque a STF falou que a associação tem que estar tá averbada na matrícula do loteamento. Só que tem cartório que não quer averbar, porque não é o lugar de averbar, né? Ela não é um, não seria passivo de averbação lá, porque a associação ela é constituída no cartório de pessoa jurídica, né? É, então eu não posso, quer dizer. Tem cartórios, e aí o que, que o STF falou? Olha, vocês têm que então é, dar a existência dessa associação na matrícula do loteamento, na matrícula mãe. Só que tem muitos cartórios de imóveis que falam que não é o lugar, que não seria passível de averbalar, e sim no, no livro auxiliar, né, que é o livro 3. E aí não dá publicidade com o STF quer. Então, assim, é, ficou de perna quebrada, Felipe, mais uma vez. Mas é, é, e... a luta, só respondendo, a luta continua a de, mesmo, a de sempre, tá? Provar aí o benefício, né? Não teve nenhuma vantagem com essa decisão, na minha opinião. Entendi. E, e vamos falar do outro assunto dos que é uma luta que eu sempre vejo aí a EL, o Caio Portugal, brigando isso, que é a questão do relacionamento com as, as concessionárias, né? De Sim. saneamento, uhum. que a gente faz as obras, tudo isso, e, e eles recebem. Você tem alguma novidade sobre como anda essa, essa, Não. essa disputa aí? Não tem novidade, não tem novidade. É que você diz assim que não tem prazo para receber, fica aquela coisa, né, em aberta. Não tem, infelizmente não temos, não temos novidade não. O certo seria regulamentar um prazo, né, de, um prazo, é, um regulamento, fazer uma coisa objetiva, né, o prazo para resposta. Se não tem resposta, está recebido de maneira tácita. É Mas concessionária. É, a gente o papo tá bom, a gente tá chegando aqui no, no final. Eu queria, assim, curiosidade minha: como é que você foi parar nesse mundo né, tão específico aí do loteador? É, aí? que legal. Hoje, hoje a referência e como é, como é que foi isso, essa sua história? Como é que você veio, começou a parar aqui? Olha, eu, o meu primeiro emprego foi na Escopel, né? Uma loteadora super conhecida aí. É, agradeço muito a eles, porque eu fiquei anos lá, adoro eles. A gente, outro dia eu tava com o Ciro Escopel, ele é uma hum. família incrível. E a minha sócia, que hoje é minha sócia, né? Então, ela que me contratou, a Zildete, na época, foi, foi minha chefe por alguns anos. A Mariângela também, que é uma querida, não era minha, não era minha supervisora direta, mas também era diretora da Escopel. Então, assim, eu caí em boas mãos, né? Fiquei apaixonada pela área, fiquei muitos anos lá. E de lá que eu criei minha carreira. Então, começou tudo lá e me apaixonei. Não tinha pretensão, não sabia nem o que era a área imobiliária, né que eu era recém-formada e acabou que eu gostei muito, eu gosto Aí... muito, e assim, eu, eu sofro muito, viu, Felipe, essa, essa coisa toda que a gente está vivendo, assim, é, essa inconstância, tudo isso que a gente está vendo, me, me faz, assim, me deixa muito triste, sabe, porque é, apesar de eu ainda não ser loteador eu estou começando meu primeiro loteamento agora, é, mas ainda, assim, eu vejo a dor né, dos loteadores, principalmente os pequenos, né, Que impacta muito você colocar, por exemplo, um loteador pequeno, uma conta de escritura pública, né? Então, assim, eu vejo a dor né, deles e eu fico triste porque eu acho que é um mercado tão, tão bom, gera tanto emprego, assim. Eu acho que deveria ter um respeito maior dos outros órgãos, sabe? Seja do judiciário, eu acho que deveria ter um respeito maior, é, uma conversa melhor do que não está acontecendo hoje. Não, legal. Isso aí, Kelly. Valeu, bom demais. É, foi ótimo esse papo aí. Bom para me atualizar tudo que está acontecendo aí. Nada melhor é. do que gravar um podcast com você para entender é. tudo que está tá tendo de novidade aí. Kelly, obrigado. Se você tiver qualquer coisa adicional que a gente esqueceu de falar, fica à vontade para complementar. Tá bom. É, não, eu acho que foram as principais, né? Eu agradeço a oportunidade a você, ao pessoal é, da DIT e uma honra estar aqui no Nesse podcast. E qualquer dúvida, estou à tua disposição, viu, do pessoal também. Se quiserem mandar e-mail. Qual é o seu e-mail, Kelly? Como é que é a pessoa sai? Kelly, é, o site do escritório é www.durazomedeiros.adv.br. O Durazo é meu, o Medeiros é da Zildesh, minha sócia, que era minha chefe. Já foi minha chefe um dia. E meu e-mail é medeiros.adv.br Show de bola, dona Kelly. Valeu, obrigado. Continue a luta aí tchau <laughs> tchau Este episódio conta com o patrocínio da Miami Homes para proteger e valorizar seu patrimônio em em imóveis em Miami ou sul da Flórida. A Cristiano Miami Homes e Coldwell Banker, uma das maiores imobiliárias do mundo, vão ajudar você com seu melhor investimento. Acesse arroba Cristiano Miami Homes para mais informações.